senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto. Nós falamos direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM 4x4, bastidores da mecânica 4x4, pessoal. Hoje, agora, nesse exato momento, já são 4h30 da tarde. Mexendo aí, pessoal, com vários assuntos. Tá chegando um carro ali do alinhador, mexendo com vários assuntos, tendências, enfim, e não deu pra gravar nada na parte da manhã. Comecei agora e tem gente ali me esperando no escritório, cara. Mas na segunda-feira temos que fazer pelo menos aquele vídeo da terça de manhã pra desejar boa semana pra você, pra sua família, uma semana produtiva e abençoada. Beleza, galera? E o pessoal fica falando aqui. Pois é, hoje no BDM, o BDM Classics hoje. BDM Classics. Por que Classics? Temos aqui um L200 Outdoor 2008. Vai fazer o motor, galera. Vai fazer o motor. Então a gente vai dar. Vamos ver certinho. Tá em fase de negociação. É carro de empresa. E a empresa vai testar, ver se dá pra fazer ou não. Aqui uma Silverado. Mas já tá tirando aqui. Essa Nissan. Eu respondi a pergunta de um inscrito sobre o óleo diferencial da Hilux usando essa Nissan como exemplo, tá? Mas o diferencial da Nissan também é LSD. É o mesmo diferencial da Hilux que ele perguntou, então usei ela como exemplo. Que hoje aqui, a única Hilux que tem é a Relíquia lá, 2001. E aí já fez o serviço dela, já tá tirando. E aqui na Silverado, um outro clássico, Silverado. Revisão brutal. Não, essa questão vai ser brutal, vai ser brutinha. É que tem o revisão do câmbio envolvido aqui, ó. Já tirou o câmbio fora. E o menino chinês já tá aqui. Menino chinês, pessoal sempre fala o quê, China? Fala aí, China. Se inscreva no canal. Fala, China. Ô, menino humilde, esse menino chinês. Tá desmontando o câmbio aí, ó. Vamos ver certinho o que aconteceu. A princípio, China, você achou que o... Rolamento quebrado, a quinta, né? É, a quinta quebrada. Aí, toma, ó. Rolamento da quinta quebrado, pessoal. Aí, ele. Só que tem que revisar o câmbio completo, né? Tem que tirar fora todas as engrenagens. Ver o que precisa fazer. E fazer. Essa, pessoal, são as peças da Hilux 2001, da uma revisão com revitalização. É revisão brutônica e revitalização. Olha o diferencial aí, o diferencial. Olha o escapamento que o Alex já deixou pronto. Vocês viram na entrada do... A vinheta de introdução? Ele tava lixando esse diferencial aí, né? Esse diferencial não, escapamento. E aí tá pronto para colocar no carro. Tô falando diferencial porque o diferencial está aqui, ó. Foi desmontado. A gente já vai fazer, tá fazendo a avaliação dele certinho. A princípio, um rolamento do peão. Tá desgastado aqui. E o pino, pessoal. O pino das satélites. Olha o desgaste do pino. E aqui o câmbio. Lembra que eu falei pra vocês que o câmbio tava encardido, encrustado e não saía aquela mancha? Pois é. Queimei a língua. Olha aí, o Alex limpou o câmbio e deixou original, pessoal. Deixou o câmbio prata como tem que ser. Que essa aqui é uma revisão com revitalização. Aí o tanque também foi tirado, foi limpo. Vai ser tudo pintado agora, pessoal. O diferencial dianteiro, não sei se tem um vídeo dele aí. Vocês viram como é que estava todo cheio de barro, de graxa antiga, tudo encrustado. Diferencial dianteiro não, pessoal. Cardan dianteiro. Eu preciso prestar atenção no que eu tô falando com vocês. A informação tem que ser completa e correta. O cardan dianteiro da Hilux. E os donos de Hilux essa 2001, pessoal, vai uma dica, tá? No cardan dianteiro tem uma engraxadeira aqui, outra aqui, mais duas aqui e uma aqui dentro, ó. Olha ela aqui, ó. Muita gente negligencia ela por não saber que ela existe. Então, pessoal, tem aqui nesse munhão
Tem 5 engraxadeiras. Aliás, no 3 aqui, 5 no total. Falando em cardan, o cardan traseiro também já foi desmontado, limpo, higienizado. E essa aqui é a travessa do câmbio. Essa é a travessa do câmbio. Tudo nos conformes. Aqui na Nissan, gente, era só um encaixe de suporte, né? Bucho estabilizador aqui. Bucho estabilizador. Suporte do radiador inferior, pessoal. Escapou da Nissan. Filtro de ar também, galera. Filtro de ar aqui. Olha, rapaz. Lembra que eu falei pra vocês sobre o filtro de ar? Olha o quanto tá saturado esse filtro. Nossa. Meu Deus do céu. Quanta sujeira. Quanta poeira. Esse Gol, pessoal, ele sofreu uma pancada na roda. Sofreu uma pancada nessa roda aqui. E quebrou 2 parafusos. Na roda. Ele trouxe pra gente fazer uma avaliação dos danos. Danos de colisão. De cara eu falei pra ele, ó. Aqui, ó. 2 dedos aqui. Claro, esse carro precisa passar por um alinhamento. Fazer a medida de caster dele, né? Caster é a relação da posição no eixo. Aqui, 2 dedos. Certo? Do outro lado, bem maior. 3 dedos. Do outro lado, 3 dedos. Então, turma, é isso aí. E aqui nessa S10, galera. Na S10. Deixa eu chamar alguém para ajudar aqui, que não tem ninguém aqui hoje aqui. Nós já voltamos para a ladeira. Então, pessoal, é isso aí, ó. Agora o Relax já chegou aqui. Vai me ajudar a mostrar para vocês o defeito dessa S10, galera. Olha o barulhão que chegou no motor dessa S10. Ela chegou no guincho. O cliente ligou. Falou, cara, meu carro tá com um barulho muito estranho no motor. Falei, cara, põe no guincho e manda aqui. Escutem aí. Vai lá, dá partida. De novo. Escutou aí? Top, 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 top. Agora vamos. Chegou. Acabou, como eu falei pra vocês. Chegou no guincho. É de uma cidade vizinha nossa aqui. E eu falei pro cliente: não, deixa assim mesmo. Manda o carro pra cá que a gente vai descobrir que barulho que é. Por telefone é impossível. Então, pessoal, e tudo indica que seja motor ou bico. Nos dois. Motor, porque olha o vazamento que tá aí na tampa, tá vendo? Quando o motor tá com vazamento, indica desgaste no motor, galera. Tranquilo? Então é isso aí. Então, turma, respondendo a pergunta de um inscrito, Leandro Gasparini, ele perguntou qual óleo de diferencial deve usar na caminhonete dele, uma Hilux 2007 4x4. Leandro, você tem 2 opções de óleo para usar no seu carro. Um é o 80W90. De diferencial e o óleo LSD. Para saber qual óleo usar na sua caminhonete, você vai necessitar levantar ela no elevador ou um macaco jacaré e fazer o seguinte teste. Eu estou usando aqui uma Nissan como exemplo. Se você rodar as 2 rodas, deixa eu posicionar aqui. Vai lá, Messi, roda as rodas para mim ali. Tá vendo essa pedra um pouquinho? Se você rodar a roda pra frente, roda pra frente. Vai, se rodou. Rodou a roda pra frente. E a roda do outro lado também rodar pra frente, como é esse caso aqui. Dá uma olhada, tá vendo? Rodas, 2 rodas para o mesmo lado. Você vai usar o óleo LSD, que é esse óleo da Toyota aqui, ó. Seu carro é Toyota, você usa esse óleo aqui, beleza? Óleo LSD. Se o seu diferencial você rodar ele pra frente. Se você rodar uma roda para frente e ela rodar para trás, ela fazendo o movimento contrário da roda que você está girando, aí você vai usar o óleo 80W90, que é este óleo desta garrafa aqui, 80W90. Então, recapitulando, diferencial LSD,
é quando as rodas giram para o mesmo sentido. Olha o LSD. 80W90, quando você gira a roda e uma vai para o lado, outra vai para o outro. Aí você usa 80W90. Tranquilo, pessoal? Então, turma, tá aqui, ó. Finalizando a revisão da Pajero, eu esqueci de mostrar para vocês o peito de aço pintado e instalado. Compare aí entre a foto antes e depois. O peito de aço agora está no lugar, pintadinho, desamassado, encaixado. Tinha o parafuso quebrado, a gente arrumou. Fizemos toda a parte de fixação, desempenho e pintura do peito de aço. Beleza, turma? Então é isso aí, hein? BDM no ar. Esqueci de falar no vídeo do final dela. Vocês vão ver na segunda, no vídeo de terça-feira, esse vídeo aqui. Tranquilo? Hoje é sabadão, a gente vai entregar o carro pro cliente. Pajero full. Deixa eu fazer um vídeo. Tô deitado aqui no carrinho. Tchanã. Ó. O ângulo. O Eugênio tá dando um talento ali nas portas, passando um lubrificante, dando a regulagem. Olha lá. Top, galera. É isso aí, pessoal. BDM 4x4 no ar. Eu tô aqui, ó. Tá no carrinho fazendo esse vídeo aí. Ei, pessoal. Dá trabalho produzir um conteúdo com qualidade. É um trabalho, mas é um grande prazer, pessoal. E essa amizade que a gente vai construindo aí, muito bom. Beleza? Falou. Então, pessoal, é isso aí, ó. Respondendo mais uma pergunta de um inscrito, o Rafael Andrade, ele perguntou sobre um barulho de estalo na caminhonete dele com o lock, ou seja, com a tração, com a roda livre travada. E ele falou que já trocou a homocinética. Muito bem, Rafael, e a todos os nossos inscritos. Se a homocinética for nova e for de qualidade, se não for peça recondicionada, peça boa, de marca boa, fala assim, dá uma olhada nessa, bem aqui na homocinética, tá vendo? Tem uma bucha de bronze aqui, vê como é que tá essa bucha de bronze. Essa bucha de bronze tá presa na manga de eixo. Eu vou chamar a manga de eixo para trazer ela aqui. Espera um momento. Muito bem, Rafael, aqui, ó. Essa é a manga de eixo da Hilux. Essa que a gente já lavou, tá pronta para montar. Ela possui essa bucha de bronze na ponta e outra bucha de bronze por dentro. Dá uma olhada se a sua bucha de bronze não está muito gasta e prendendo o eixo aqui. E veja se a lubrificação foi bem feita. Esse canal aqui, ó. Coloca aqui. Assim aí, meu filho. Esse canal aqui, ó, é de lubrificação. Essa região tem que estar muito bem lubrificada, beleza? Se tiver tudo lubrificado, perceba se esse estralo ocorre quando o carro está virado. Se ocorrer quando o carro estiver virado, pode ser o limitador da manga de eixo que fica nesse parafuso aqui. Esse caso a gente já tirou, porque quando o parafuso está aqui, ele tem uma capa plástica. Essa capa desgasta facilmente e ela fica encostando na bandeja, numa chapinha que a bandeja tem. Aí essa chapinha, a cabeça do parafuso em contato com a chapinha da bandeja, ela faz um ruído muito alto e muito feio. Então, ou você tira o parafuso ou você coloca ele bem curto, senão rapa mesmo. Vamos na bandeja ali, agora. Levanta de novo, vicia. Aqui, pessoal, ó, tá até desgastado.
Aqui, pessoal, ó, tá até desgastado aqui. Tá vendo? É que vocês não vão conseguir ver no vídeo. Olha o buracão que ficou aqui, ó. Então, muitas vezes, pode ser a cabeça do parafuso limitador ali na manga de eixo pegando aqui. Se for virado, esse barulho só faz com o volante esterçado. Se o estralo fizer em linha reta, pode ser essa bucha ou cruzeta do cardan dianteiro. Se a cruzeta do cardan dianteiro estiver tudo bom, se a cruzeta do cardan dianteiro estiver boa, aí você tem que perceber se o barulho vem do meio do carro. Se o barulho vier do meio do carro, pode ser as engrenagens da caixa de transferência com problema. Se o barulho vier da dianteira mesmo, dá uma olhada se a roda livre, se a mola da roda livre está montada corretamente. Essa mola aqui, ó. Essa molinha aqui, deixa eu mostrar para vocês. Eu vou precisar de duas mãos aqui agora. Fastneg, chega aí, Fastneg. Mostra o pessoal aqui, abre a roda. O Alex tá com o bico das 10 na mão e eu tô com a roda livre. Pera lá, vai lá, roda o lock aí. Muito obrigado, meu filho. Chegou no lock já? Tá vendo essa molinha aqui? Tem que ver se ela tá montada corretamente. Se ela não tiver montada corretamente, a roda livre não aciona totalmente e ela fica semi-acionada, causando ruídos como esse. Beleza? Então é isso aí, ó. Quando tá no lock, olha lá, a roda livre tá no lock, essa molinha empurra essa roda dentada dentro da roda livre, dessa peça da roda livre. Beleza, galera? Então, Cis, quando você volta para a posição free, ela encolhe. Então perceba a montagem da roda livre, o parafuso limitador, a bucha de bronze da manga de eixo e, por fim, se o barulho vier do meio do veículo, pode ser problema na caixa de transferência, que é muito difícil. Pode ser e cruzeta, como eu falei. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Qualquer dúvida, galera, façam perguntas aí nos vídeos que a gente vai tentar responder aí no dia a dia. Tranquilo? Hoje foram duas perguntas respondidas, do Rafael Andrade e do Leandro Pazini. Então, galera, tamo junto. E deixa eu dar uma olhada aqui. Pera, não, pera, eu vou conferir aqui nos nomes dos inscritos. Pera aí. 1.655 inscritos e o seu nome não está aqui. Eu não acredito, pessoal. A gente está aqui trabalhando firme para fazer um BDM cada dia melhor. Então se inscreva no canal. Falando em se inscrever no canal, voltando um pouco, rebobinando a fita. Gostaram do vídeo aí da coleção de carro, da minha coleção de carro? Depois eu estava assistindo ele hoje. Tem tanta coisa para mim falar. Eu queria falar do Alan Prost, dos títulos que ele não mereceu, que são os títulos de 86 e de 89. O de 86 e 89. E o de 93, ele só ganhou porque ele, na cláusula que ele assinou com a Williams, que tinha motor Renault V10, e a Renault queria um piloto francês, ele colocou numa cláusula do contrato que não queria o Ayrton Senna como piloto, companheiro de equipe. Porque se o Ayrton Senna estivesse pilotando aquela Williams FW14 em 1993, com suspensão ativa, eletrônica, o carro era fantástico. O carro, ele fazia a volta na pista e mantinha sempre a mesma altura. Ele não ficava chacolejando. Ele sempre a mesma altura, a suspensão que trabalhava de forma eletrônica. Se fosse o Ayrton Senna, inclusive o Ayrton Senna chamou aquele carro de carro de outro mundo. Com certeza o Ayrton Senna tinha colocado o Alan Prost no bolso e tirava para bater quando tivesse tempo e seria campeão com corrida de antecipação. E em 89, por que não mereceu? Porque na penúltima corrida do ano no Japão, o Alan Prost fechou o Ayrton Senna e saiu da corrida. E o Ayrton Senna entrou na chicane e terminou a prova com o bico quebrado. Não terminou a prova, fez uma volta completa com o bico quebrado, entrou no box, trocou o bico, saiu e ainda conseguiu ultrapassar o Thierry Boutsen numa Benetton, na penúltima volta. E aquela vitória ele conseguiu na raça, pessoal. Coisa de gênio. E o tal do Jean-Marie Balestre, um francês, por coincidência, igual Alain Prost, desclassificou o Ayrton Senna porque ele cortou a chicane. Só que a chicane, aquela área de escape da chicane, como naquela em Suzuka, ela é feita para isso mesmo. Quando o piloto não consegue fazer ela, ele utiliza ela para fazer a volta.
Então, pessoal, o Alain Prost, na minha opinião, ele foi campeão, só mereceu o título de 80 e... Ele foi campeão em 80 e... 93, 89, 85, 85, 85, 86, 89, 93. Mas só o de 85 que ele mereceu. Antigamente eu conseguia falar todos os campeões da Fórmula 1 de 1980 até o último. Só que agora a memória falhou. Eu vou dar uma recapitulada pra ver quais são os anos que ele foi campeão. Beleza, turma? E o nosso grande Ayrton Senna foi campeão em 88, 90 e 91. E o Nelson Piquet foi campeão em 81, 83 e 87. E o Emerson Fittipaldi campeão em 72 e 74. E o Felipe Massa vice-campeão em 2008. O Rubens Barrichello vice-campeão em 2003 e 2004. Beleza, turma? Então é isso aí. Agora eu vou conferir. Agora eu confiro de vez. O seu nome não está escrito no canal? Não acredito. Se inscreve no canal aí, pessoal. Dá essa força para nós. Vamos produzir vídeos melhores, beleza? Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço!